eu sou a Joana. Sou bailarina, sou criativa, sou artista. Tenho uma paixão por expressão. Eu gosto de me expressar. E penso que expressar-me é uma das formas que eu arranjo para transmitir sentimentos, mas não só para transmitir sentimentos, mas também para me ligar às pessoas. Bem, eu acho que o mundo é feito de pessoas e como o mundo é feito de pessoas, acho que devemos aprender todos uns com os outros e ao ligarmos aos outros, podemos aprender muito sobre nós próprios e sobre eles também, maneiras diferentes de pensar, maneiras diferentes de ver a vida e desenvolvermos como pessoas, mudando todos os dias, aprendendo coisas novas e evoluindo todos juntos. O que é que me cativa no artista? É aquele artista que é genuíno. Isso é o que me cativa no artista. O artista que não tem medo de expressar aquilo que é. Aquele artista que sabe quem é e que tem uma mensagem. E é fiel a essa mensagem a todo momento. Ou melhor, a todo momento é impossível, mas eu penso que seja impossível. Mas, ou pelo menos é muito difícil. Mas a maior parte do tempo possível, portanto é aquele artista que comunica aquilo que sente que tem que comunicar, mas ao mesmo tempo que tem uma comunicação clara. E eu acho que essa comunicação clara é atingida através de, muitas vezes, conhecimento técnico. Então o primeiro artista de quem eu vou falar... sou própria, porque é a pessoa que eu conheço melhor e acho que é de quem eu posso falar mais facilmente. Portanto, eu como artista sou uma pessoa que eu sou hoje, não é quem eu vou ser amanhã. Eu tenho a plena noção de que isso acontece e gosto que isso seja assim. Sou a pessoa que está sempre à procura de conhecimentos novos e para mim a arte eu muitas vezes comparo com culinária, comparo com desenhar. Nós temos, maioritariamente em dança, que é o que eu faço, nós temos a matéria-prima e a matéria-prima pode ser, vamos falar de prato vegetariano. Temos os vegetais, que é a matéria-prima, e depois temos especiarias e temos conhecimento de maneiras de preparar os alimentos e para mim isso é que é a arte e por isso é que nós aprendemos todos os dias e essa aprendizagem é tão importante porque nos ajuda realmente a ter várias opções de criar um prato e esse prato é criado se calhar na altura de uma forma muito espontânea, não tem que ser espetacular, mas tem que ser verdadeiro, portanto eu procuro os ingredientes mas ao mesmo tempo procuro um conhecimento de mim própria que torne única a minha expressão, porque eu considero que toda a gente, que eu tenho uma voz e que toda a gente tem a sua voz e que se todos fôssemos fiéis à nossa voz, é assim que eu gostava que o mundo fosse. Eu gostava que o mundo fosse assim. Depois, a segunda pessoa de quem eu vou falar, se calhar, de uma amiga minha, austríaca, que se chama Catherine. Catherine também é uma bailarina. Eu gosto imenso do que ela faz, acho que ela é muito, muito interessante enquanto artista, porque ela tem uma perspectiva parecida com a minha, se bem que eu acho que a perspectiva dela às vezes é mais intelectual que a minha ainda. Eu acho isso extremamente interessante, porque lá está, é uma pessoa que tem imenso conhecimento, ela também é bailarina, começou por dançar no conservatório, portanto tem imensa formação de dança desde sempre, mas que eventualmente estudou muito todos os tipos de dança e acaba por... ela dá muitas aulas e faz muitos projetos que são muito cativantes porque não só são únicos, mas são fortes porque ela consegue fazer com que toda a gente se sinta incluída, se sinta respeitada e se sinta valorizada. E eu acho que isso parte pronto, da percepção dela. É uma percepção intelectual, ela neste momento é bailarina profissional, mas também estuda
faz um mestrado em, ou por acaso acho que é um curso superior, não sei se é um mestrado ou um curso, um pós-graduação ou um curso, não sei o que é exatamente, mas é em Sociologia, e ela está a estudar basicamente, está a estudar Sociologia e a fazer, a criar pontes entre a Sociologia e a evolução da dança, de danças sociais. E pronto, eu acho que isso é muito inspirador. É mais uma pessoa de quem eu gosto e respeito muito, porque ela não só tem o seu conhecimento, mas também compreende que há muitas maneiras de se crescer como pessoa, é fiel àquilo que ela acredita e procura isso, e constantemente evolui. Portanto, é uma pessoa que eu respeito muito. A próxima pessoa de quem eu vou falar é o Archie, e o Archie é outro bailarino, surpresa. Eu conheço muitos bailarinos, são das pessoas que me inspiram mais. E o Archie é Archie Burnett, que é um dos meus professores, foi o meu professor durante muitos anos, ainda hoje é meu professor. Acho que é uma daquelas coisas que nós vamos aprender sempre, até, mesmo até ao fim da nossa vida, porque não só é uma excelente pessoa, um excelente ser humano, mas também é um bailarino brilhante. E eu digo que ele é um bailarino brilhante porque ele é fiel outra vez àquilo que ele realmente é. É uma pessoa com imensa compaixão, é uma pessoa muito aberta e é uma pessoa com uma força incrível. Ele tem imensa força, é uma pessoa muito forte, e isso vê-se na dança dele. Ele é capaz de mover multidões com a abordagem dele em termos de movimento, mas também com as coisas que ele diz, com o conhecimento que passa. Portanto, é muito, muito, muito cativante, é muito verdadeiro também, como eu disse, e passa essa força e passa essa abertura. E eu também acho que uma das coisas, e voltando a mim própria, claro, porque basta o que eu disse melhor, uma das coisas que eu acho que eu aprendi com ele e muita gente aprende com ele é realmente olhar para os outros e ver o que eles têm de bom e aprender com isso. Olhar para uma pessoa e, em vez de criticar a pessoa, dizer assim: olha, eu gosto disto que tu fazes, eu gostei disto, eu adorei isto, e apoiar as pessoas e realmente perceber que é essa abordagem, que essa abordagem é super construtiva e que essa abordagem vai realmente fazer com que as outras pessoas que estão à nossa volta se elevem. E é só desta maneira que nós nos conseguimos elevar uns aos outros, pelo menos de uma forma que eu penso ser eficaz. Sol, luz fantástica, uma luz cativante. É uma luz cativante que faz com que as pessoas se sintam bem, se sintam felizes e sintam que a vida é cheia de opções, é cheia de possibilidades, e eu acho que Lisboa ajuda-nos a ver a vida dessa maneira. Nova Iorque, para mim é arte. Cheio de artistas, apinhado de artistas em todos os cantos. Não só artistas profissionais, mas artistas vocacionais. É um sítio de artistas vocacionais. E quando eu digo artistas vocacionais, são as pessoas que têm uma paixão por expressão, como eu digo, por liberdade de expressão, e são fiéis àquilo que expressam e têm verdadeiro amor a isto. São pessoas que... Nova Iorque para mim é um conjunto de pessoas assim. E é um conjunto de pessoas ambiciosas, é um conjunto de pessoas que querem chegar mais longe, que querem ir mais longe, e é um sítio que eleva. Que eleva dessa forma. Portanto, se calhar não eleva de outras formas, mas eleva desta. E é uma forma extremamente benéfica. É um sítio que eu adoro. E está cheio de pessoas que eu respeito imenso. Meus géneros de música preferidos. Adoro, adoro disco. Para mim é mesmo é incrível. É incrível porque é super complexo, super complexo. É de uma complexidade extrema, para mim isso mesmo muito inteligente. Portanto, dá-me que pensar imenso e eu adoro pensar. E tem... continua a ter aquele aspecto soulful, portanto não é nem demasiado intelectual, nem demasiado carnal, é uma mistura das duas coisas. E tem uma mensagem
eu acho muito importante, várias mensagens muito importantes por detrás deste tipo de música. Uma delas é que realmente é possível juntar duas coisas tão, que as pessoas às vezes pensam que são tão diferentes, que é uma construção clássica super complexa e uma música que é mais soulful. Prova que é possível isto acontecer. Para mim, isso é evolução. A evolução nossa, como pessoas, quanto mais a educação, mais juntos nós estamos todos e mais culturas se misturam. E eu acredito obviamente nisso. Acho que disco é uma das danças que realmente em que isso está inerente. E tem vocals muitas vezes poderosos, com uma força por detrás deles que eu acho que. Eu não lembro nada a palavra em português, mas em inglês é empower. Eu acho que it empowers a lot of people. Faz com que as pessoas sintam aquela força e descubram aquela força dentro deles. E é uma força que levam para a vida. É uma força que não fica só na música. É uma força que nós interiorizamos, querendo ou não. E acaba por nos ajudar a encontrar a nossa força. Que todos eu acho que temos. E é realmente... Coragem de ser nós próprios e coragem de seguir com força e com convicção aquilo que nós queremos. Pilates é uma das minhas salvações. Adoro Pilates. Porquê é que eu adoro Pilates? Olha, por vários motivos. Porque eu penso que é uma das maneiras que eu encontrei de me ligar à minha saúde e ser uma das partes integrantes do meu próprio bem-estar, sem estar dependente de ninguém ou de nada. Eu acho que isso é muito importante conquistar, principalmente quando nós chegamos a um estado em que perdemos a nossa saúde. E realmente isso, para mim, é isso que representa. Representa taking charge of my health, no sentido. No sentido físico da coisa, mas também no sentido emocional. É um momento de ligação com o nosso corpo e com o nosso bem-estar. É mais uma oportunidade para nós ouvirmos o nosso corpo. É esse desenvolvimento, é desafio, é diversão e é mais uma vez uma ligação. Neste momento, se calhar, é uma ligação a nós próprios, mas também é uma ligação a uma máquina. Que à partida uma pessoa pode dizer, uma ligação a uma máquina, isto é estranho, é tipo weird, mas não é, não é weird, é muito interessante na minha opinião, que continua a ser, é uma máquina, mas é uma máquina que é estável, e parecendo que não, o facto daquela máquina estar lá e daquela máquina ser estável, essa estabilidade passa um pouco para nós, e passa um bocado por ser... Para mim representa essa boia, essa estabilidade. Quando eu já sou uma pessoa que é emotiva, é super emotiva e que vai tender a ser volátil de algumas maneiras. E é basicamente uma forma de eu me lembrar que isso é uma parte importante no meu dia. E ao fazer Pilates na prática diária, eu acho que podemos estar muito mais ligados a nós próprios. E ter uma noção mais clara daquilo que realmente queremos dizer. Romeo and Juliet, uma das minhas músicas preferidas de disco. E é por isso que esta pessoa diabólica que me está a entrevistar me perguntou isso, que ele sabe. Portanto, ouçam todos Romeo and Juliet. Há vários acts. Podem ouvir música de disco excelente, excelente, brilhante. Brilhante! Ouçam a letra desta música. Ouçam bem o que eu estou a dizer. Ouçam bem a letra desta música. É excelente, mas mesmo maravilhosa. Portanto, Romeo and Juliet é basicamente esta música de disco que conta a história do Romeo e Julieta, mas com um final diferente. É tipo, eu não estava muito contente com o final daquela história, portanto eu vou criar a minha própria música e vou recontar aquela história. Eu acho isto fascinante. Quem se lembrou disto, para mim, é uma pessoa que merece aplausos. Merece standing ovation. Merece. Deserves a standing ovation. Merece, sem dúvida alguma.
Desde a primeira vez que eu ouvi esta música fiquei perplexa. E ainda hoje, enfim, se realmente continuar a ouvi-la. Portanto, eu acho que é uma daquelas, daquelas músicas super interessantes. Super interessantes. Adoro Hustle. A minha primeira paixão pelo Hustle. Hustle basicamente é uma dança à parte, feita tradicionalmente ao som de música disco. E mais tarde, pronto, música mais contemporânea, passou de certeza para o House. Neste momento há pessoas a dançar Hustle a qualquer tipo de música que vocês possam imaginar. Basicamente, ok, andando uns passos para trás onde eu ia começar, eu penso que todas as danças que são executadas e criadas por causa deste género musical têm uma força, uma presença, um fogo que para mim é muito, muito atraente, porque é um fogo que eu também acho que tenho. E então é um veículo para expressar isso para mim, é um veículo para expressar esse fogo que está dentro de mim e que também está dentro de muitas outras pessoas. É uma paixão pela música, é uma paixão pela vida, são pessoas apaixonadas por viver que estão a fazer aquela dança. Não são pessoas indiferentes à vida ou pessoas que vivem por viver, são pessoas que vivem por um propósito, e esse propósito até pode ser esta dança. Esta foi uma das primeiras danças que teve o papel de juntamento entre comunidades, porque havia homens que dançavam com mulheres, só que de repente eles viam-se num ambiente em que, pela primeira vez, estavam homens também a dançar, que seguiam, não só guiavam. E o que é que acontecia? Às vezes esses homens que seguiam eram tão bons ou muito melhores do que algumas das mulheres. Ou seja, eu que sou homem hetero, eu vou ter vontade de dançar com aquela pessoa, não porque ele é atraente, porque homens não me atraem, atraem mulheres, mas porque ele é bom bailarino. E portanto acabou por tirar um bocado a discriminação e este estereótipo de diferenciação, prejudice, que se calhar essa comunidade hetero teria já à partida, com a comunidade gay. Eu acho que Hustle, pelo que eu vim a saber a seguir, Hustle tirou um bocado essa diferença, criou um bocado mais uma energia friendly. Portanto, uma pessoa quando vai a um social de Hustle em Nova York, como eu tive durante vários anos, uma pessoa sente isso, sente aquela boa energia e aquele equilíbrio de aceitação numa dança à paz, que é super criativa, que é super fogosa e apaixonada, intensa e super criativa e divertida. E eu acho que foi isso que realmente me fez gostar daquela dança à partida. Ao mesmo tempo, para mim era um desafio, porque a maioria das pessoas que dançavam muito bem aquela dança eram homens e eram gay, e desde que eu entrei eles não queriam saber de mim para nada. Eu, quando entrei, não fazia nada, ninguém dançava comigo. Então para mim também foi um bocado uma conquista, foi eu realmente conquistar a técnica suficiente, qualidade enquanto bailarina suficiente para poder ser aceito numa comunidade que não queria saber de mim enquanto mulher, mas que me reconheceria enquanto bailarina. Então eu tive que batalhar muito até chegar a um ponto em que as pessoas me aceitavam. E mesmo hoje em dia eu continuo a batalhar, porque eu quero ser melhor, eu quero ser muito melhor, eu quero chegar ao céu, quero dar 3 voltas ao universo, e só aí é que eu vou estar contente, e mesmo assim se calhar ainda quero dar a 4ª. Para mim continua a ser um processo, mas é também um sinónimo de conquista. Portanto, esse também é uma parte do amor que eu tenho por essa dança. É isto. Portanto, a diferença entre dançar em Portugal e Nova Iorque, posso ser sincera, não há diferença nenhuma. É exatamente a mesma coisa. A diferença está dentro da nossa cabeça. É só isso. Não há diferença nenhuma entre dançar aqui, não há diferença nenhuma entre os bailarinos aqui e os bailarinos de Nova York. É exatamente a mesma coisa. Mas, realmente, se uma pessoa olhar para as duas, para os dois sítios, vemos uma coisa diferente. Essa
esse fator de aparente diferença, que eu não acho outra vez que ela realmente exista, é uma aparência que resulta da cultura do próprio sítio, na minha opinião. O Archie, este meu professor, Archie Burnett, escreveu uma frase que até estávamos a trabalhar há um tempo para fazer umas t-shirts, e a frase dele era: "Free your mind and that ass will follow." Basicamente, libertem a vossa mente e o vosso rabo vai seguir. O que é que isto quer dizer? Está tudo aqui. Se nós temos um empecilho aqui que não nos deixa realmente aceder ao nosso espírito, porque achamos que temos que parecer assim, temos que fazer um movimento X, um movimento Y ou Z, ou tenho que impressionar este, ou tenho que impressionar aquele, na realidade não vamos estar a ser verdadeiros, porque vamos estar, a nossa mente vai estar a parar essa comunicação entre o nosso espírito e o nosso corpo. E a ligação realmente devia ser espírito e corpo são um. Mas eu só atinjo essa ligação assim que eu consigo desligar a minha mente daquilo que é suposto eu fazer. Agora vocês perguntam assim: porque é que eu é suposto fazer alguma coisa na pista de dança? Porque não é. Eu na pista de dança eu devia saber poder fazer tudo aquilo que eu quisesse. Pois, mas na cultura das pessoas aqui há muito essa prisão, é a prisão do que eu devia ser, do que eu devia ter. E eu penso que em Nova Iorque as pessoas têm uma ligação mais forte com aquilo que eles querem ser. Às vezes até demais, porque vê-se pessoas que realmente estão a tentar demasiado ser elas próprias, já não sabem o que é que vão fazer e acabam por ir over the top. Tipo, epá, pontos que nós pensamos, ok, isto também é demais. E é mesmo, porque torna-se falso. Eu quero tanto ser diferente que eu, em vez de procurar ser quem eu sou, eu procuro ser diferente. Isso é uma coisa completamente diferente. Completamente diferente, não, é que para mim não, já não é o que eu procuro, ou o que eu acho que deveria estar em equilíbrio. Portanto, o que eu penso é isso, é que toda a gente pensa o que eu devia ser, e em Nova Iorque as pessoas pensam mais o que é que eu sou. Tem esse tipo de reflexão e isso reflete-se, isso está refletido na dança. Portanto, as pessoas são as mesmas, toda a gente que dança da maneira como dança em Portugal pode dançar como um bailarino de Nova Iorque, eu sou a prova viva disso. Ninguém em Nova Iorque me vê dançar diz que eu sou de Portugal, não dizem. Mesmo as pessoas aqui, quando eu vou de discotecas africanas, perguntam de onde é que eu sou, porque acham que eu não sou portuguesa. Portanto, eu sou a prova viva de que isso não é um empecilho. Eu estou aqui para provar. Eu sou a prova viva de que as nossas limitações estão aqui. E eu considero que, pronto, essa é a única diferença. Essa diferença que está inerente na nossa cultura, que não está na cultura das pessoas que vivem em Nova Iorque. E pronto, essa é basicamente a única diferença. Outra coisa que eu acho que se pode acrescentar a isto é o facto de, devido à cultura ser esta, há mais espaços em Nova Iorque que promovam este tipo de pensamento e este tipo de abertura. Enquanto aqui em Portugal não, eu penso que não há tantos sítios que promovam total abertura, sê quem tu és e entra para aqui, com este tipo de ambiente convidativo. Eu acho que, de certeza, eles existem. Não vamos pensar, não estou a dizer que eles existem, mas são menos do que realmente são em Nova Iorque. Há uma concentração muito maior de sítios assim. E eu penso que é por isso que as pessoas realmente, elas já têm essa vontade de descobrir quem elas são e de seguir quem elas são, essa paixão de autodescoberta e de quebrar limites que existem só na nossa mente, obviamente. E isso ligado ao facto de existirem espaços para as pessoas pesquisarem dentro delas próprias essas respostas, então isso basicamente cresce exponencialmente. Essa semente cresce exponencialmente, enquanto aqui essa semente que poderia haver em algumas pessoas acaba por se calhar não crescer tanto, porque não existem esses espaços também a promover esse tipo de abordagem ao movimento. Várias pessoas na minha vida cativaram-me imenso, mas eu tenho que dizer que para mim, essa parte para mim é a chave. O que me cativou já realmente, eu acho que foram pessoas. É sem dúvida a música, tem que estar lá,
mas eu acho que para mim foi crucial para realmente libertar a minha mente, estar envolvida num meio em que eu encontro pessoas que estão realmente nesse estado de espírito e que me dão a abertura e a percepção de como é que isto se faz. Isto parece estúpido, na realidade nós deveríamos ter capacidade de fazer isso por nós próprios, e eu acredito que tenhamos, mas no meu processo foi importante para mim encontrar pessoas dessa forma e encontrar bailarinos que sejam completamente carnais. Quando eu digo carnais é não há intelecto ali. O nosso corpo fala, um corpo fala e o outro responde, e o outro corpo fala e o deles responde, e há uma comunicação super orgânica, super natural a acontecer, como uma bola de energia, e essa bola de energia vai modificando, vai se modificando, e nós vamos para um lado e vamos para o outro, e estamos em cima e estamos em baixo, e vamos até ao céu e voltamos até ao inferno, damos a volta ao mundo só numa dança. E são pessoas assim que realmente me fizeram abrir a minha mente. No início, eu continuo a cultivar isso, para mim é cultivar, que é a palavra certa, porque isto é uma coisa que se cultiva, é uma prática, na minha opinião, porque não é uma coisa que nasceu, que cresceu comigo. Para mim tem que ser uma prática, porque na realidade não houve aquele momento em que eu virasse completamente a página e nunca mais olhasse para trás. Se calhar era por causa da minha personalidade, mas para mim foi assim, é um cultivo. E no início demorou tempo para eu conseguir atingir esse estado de transe. É quase como uma meditação. Para mim levou tempo a encontrar esse estado de transe, que às vezes levava horas. Às vezes, uma vez, eu lembro-me que levava, se calhar, 5 horas a dançar com a mesma pessoa. Imaginem o que é 5 horas a dançar com a mesma pessoa. Quanto mais como eu fiz, 8 horas a dançar com a mesma pessoa. Amigas, tipo, pá, 8 horas, o que é que tu estás ainda a dançar com a mesma pessoa? Mas para mim não, para mim foi interessantíssimo, porque eu lembro-me de, exatamente, até nesse dia, que me lembro perfeitamente, como se fosse hoje, que eu saí daquela discoteca e eu já tive brutais dores na minha vida, dores físicas, de lesões e de mesmo dor, e de ter saído desse sítio, onde eu estive 8 horas a dançar com a mesma pessoa, e de ser a primeira vez em, se calhar, 3 anos que eu senti que não tinha dor nenhuma no corpo. Isso para mim foi novo, não vou analisar o que é que foi, o que é que não foi, o que é que foi, o que é que não foi, mas foi novo, e isso para mim foi se calhar um dos momentos chaves de abertura de um capítulo novo na minha dança e no que eu sou. Como é que eu cheguei até aqui? Eu sempre fui diferente. Vamos bobinar. Eu sempre me senti diferente. Eu sempre me senti diferente das pessoas à minha volta. Sempre me senti diferente da minha família. Sempre me senti diferente dos meus amigos. Não que eu fosse realmente uma pessoa diferente, porque à partida e à primeira vista éramos parecidos, mas eu sempre me senti um bocado aquela pessoa que não se encaixa naqueles standards da sociedade onde eu me inseria, do setor da sociedade onde eu me inseria. Então eu acho que uma altura da minha vida que eu realmente percebi, eu acho que isso foi mesmo indo no máximo, mesmo indo até à faculdade e entrando numa universidade de gestão, e realmente ter olhado para as pessoas e dizer assim: toda a gente vai às aulas, eles vão às aulas, e depois das aulas eles vão beber cervejas para a porcaria do bar que está ao lado da faculdade, e eles falam e dizem piadas e jogam as cartas, e eu digo assim: eu não vejo graça nenhuma nisso. Eu não vejo graça nenhuma em fazer isso, eu não vejo graça nenhuma em ir ouvir o Zé Cabra nos Santos Populares, não acho graça nenhuma em isso, para mim isso não... Eu, sinceramente, isso não me mexe, isso faz-me ficar em casa. Não há graça nenhuma nisso, eu posso ser... eu era visto como uma pessoa boring, eu digo, you're so boring, não queres fazer isto, não queres fazer aquilo, mas não, eu não gostava tanto disso. E realmente... já dançava na altura e foi isso que me levou a ir a mudar para Nova Iorque em 2010, depois de ter feito 2 anos na Universidade de Miseg, na Universidade de Gestão e Economia. E
Detestava aquilo. Eu gostava de alguns dos meus colegas. Havia colegas meus que eu adorava, que eram super inteligentes. Geralmente eram todos mais 10 anos mais velhos que eu, já tinham tido experiências do arco da velha e tinham muita coisa para me contar. Desses eu gostava, eu conseguia falar com eles. Eu não ia para a festa a seguir, mas falava com eles a seguir às aulas. Mas de resto não me queria saber de ninguém lá e já dançava e pronto. E olha, concorri para uma escola nos Estados Unidos e entrei. E então fui. E depois quando cheguei lá fiquei ilusionada no segundo dia. E então para mim foi, pronto, foi difícil, foi uma fase difícil da vida. Por vários motivos, porque o primeiro motivo foi mesmo aquela nova realidade de viver a minha vida com dor todos os dias. A dor enquanto eu andava, a dor a todo momento, enquanto fazia o meu trabalho, enquanto trabalhava, que era dança, enquanto andava, enquanto tudo. E a segunda coisa com que eu me debatia é que eu realmente acreditava que não merecia estar aqui. Eu acreditava que não merecia. Havia tanta gente que eu via em Portugal que se esforçavam e que eram, na minha visão, muito melhores, muito mais talentosos do que eu. E eu achava que essas pessoas realmente mereciam ter a oportunidade que eu tive. Eu não acreditava que eu própria merecia aquela oportunidade. Então, para mim, eu acho que foi essas duas coisas foram de certeza muito importantes. A terceira coisa é que eu, desde a primeira vez que eu pus os pés em Nova Iorque, eu me senti em casa. É como se eu fizesse parte daquela energia. E foi a primeira vez na minha vida que eu me senti parte de alguma coisa. Sem ter que mudar nada do que eu sou. Sendo quem eu sou, eu fazia parte daquilo. E não só eu me sentia assim, mas as pessoas tratavam-me dessa maneira. As pessoas perguntavam, de onde é que tu és? No primeiro mês em que eu estava lá, de onde é que tu és? Eu dizia, sou portuguesa, sou europeia. E diziam, não pode ser. Parece que tu já estás aqui há anos. Parece que tu és do New Jersey. Eu nunca te vi, deves ser de New Jersey. Eu digo, não, eu sou europeia. Sim, mas tu não pareces já da europeia. E eu dizia, mas sou. E então foi a primeira vez que eu me senti também assim. Portanto, eu acho que o meu crescimento como pessoa nesse sentido veio desses fatores. Foi a primeira parte eu realmente ter um espaço para me expressar e as outras ter um catalisador. Esse catalisador foram várias emoções, muitas delas bastante pesadas, que realmente me fizeram ter alguma coisa para expressar. Eu tinha necessidade de me expressar, eu tinha necessidade de expressar a dor que sentia, tinha necessidade de expressar a felicidade que eu sentia, porque é uma dicotomia. Eu posso me sentir tão feliz de eu estar num sítio em que eu me sinto eu, mas depois sentir que eu não mereço aquilo, ou sentir que ou querer fazer e não conseguir porque o meu corpo não me deixa. A minha saúde deteriorou-se de uma maneira grave. E então essas dicotomias, esses sentimentos todos, acabaram por ser expressados através da arte, através da dança, porque era o sítio em que eu podia realmente... Não era difícil, porque eu não tenho que estar a falar com ninguém, e se eu não tenho sequer, nem conheço muita gente, nem tenho vontade de estar a sentar num sítio e falar com as pessoas, cara. Dançar é muito mais fácil, é encontrar-me com pessoas e ter uma conversa não verbal em que eu posso contar tudo sem contar nada, ou sem ter a intenção de contar nada, mas sem ter a intenção também de esconder nada. E portanto, essa parte eu encontrei desde que entrei numa discoteca em que passavam este tipo de música, que é house. Soulful house na altura, nunca techno, porque não era isso que eu gostava. A primeira discoteca em que eu fui foi Punk Box. Em Nova Iorque, Punk Box, toda a gente conhece, toda a gente que é estrangeira acaba por passar por essa discoteca. E a primeira discoteca que eu fui era o Punk Box, e assim que eu entrei, eu vinha tipo de uma realidade completamente paralela, de um dia tipo super mau, muito mau mesmo, muito mau. E eu entrei naquela discoteca, e assim que eu entrei, empurraram-me para dentro de uma roda. E disseram, dança! E eu tipo, mas dança o quê? Eu danço o quê? O que é que eu faço? O que é isto? Mas eu dançava na mesma, não é? Fazia qualquer coisa, achas? Eu não fico parada. Não, eu vou, eu faço, mas faço o quê? E pronto, foi a minha primeira abordagem. A partir daí, olha, foi só conhecer pessoas, foi só crescer neste sentido e ir para esta discoteca todos os domingos, que era a discoteca para onde eu ia todos os domingos durante 2 anos. Acabou por ser a minha salvação, porque eu sentia-me tão mal.
sabia dançar, só podia fazer vogue, sentada numa cadeira. Portanto, eu na domingo chegava ao funk box. Era o momento da semana em que podia dançar como me apetecesse, com imensas pessoas. É pá, com os bailarinos, se calhar, que nós vemos agora nos vídeos do YouTube, super famosos. Eu estava já a dançar com eles naquela altura, que eu era um zero, e eu vejo os meus vídeos hoje em dia e eu digo assim, epá, realmente tu não tinhas medo de nada, mas tu eras um zero. Tu não te mexias, pá, tu não te mexias, tu não tinhas medo. E ias, e pá, e fazias, e caías, e levantavas, e estavas ali a morrer de dores, e puxeavas até casa, gritavas se fosse possível, mas tu estavas lá e fazias as coisas. Portanto, eu tinha esse traço de personalidade, eu acho que foi isso que me fez sempre continuar. E foi essa, pronto, foi a música e foi o ambiente que as suspectas de Soulful House criam, que realmente me fez, fez ter um sítio para expressar todos os sentimentos que eu tinha, com pessoas à minha volta que também estavam nessa onda, que tinham imensas skills, portanto, tinham imensas mesmo qualidades técnicas, enquanto bailarinos, eles tecnicamente eram fantásticos. E, portanto, uma pessoa acaba por aprender isso por estar naquele meio, por estar naquelas pessoas, e ele faz este movimento, e eu vou copiar este movimento, eu faço este movimento, ele vai copiar. Depois encontramos um movimento novo e criamos dessa maneira e aprendemos todos juntos dessa maneira. Depois, entretanto, claro que passei por outros sítios, passei por outras discotecas, e eu acho que House começou, assim que eu comecei também a mudar e a ter mais capacidade de me movimentar, melhorar nas minhas lesões e no meu corpo e no meu espírito também, a achar, a acreditar que realmente eu conseguia estar ali, eu conseguia as coisas que estavam a acontecer, porque também já me tinha acontecido tanta coisa má, e eu às tantas comecei a acreditar que merecia. Eu achava, sim, sim, eu mereço, depois destas coisas todas horríveis que me aconteceram, eu já mereço esta porcaria. Então eu acreditava, já passei a acreditar, eu afinal mereço isto. Então eu ia e fazia, e House começou a ter um papel na minha vida que foi diferente. House então começou a ser um sítio em que eu agarrava nos vários estilos de dança que fazia, desde vogue, desde jazz, Latin jazz, eu fazia Latin jazz, e as professoras chamavam Cecilia Martin. Às vezes já fiz espetáculos com ela, portanto, jazz, dança moderna, Ron Brown, danças africanas misturadas com dança contemporânea, era o que ele fazia, ao som de Soulful House. Fazia mais o quê? Sapateado, fazia house, hip hop, whacking, vogue, hustle, fazia sabar, fazia danças cubanas, orichas cubanas, portanto, estas coisas, contemporânea, dança contemporânea. Portanto, eu agarrei nestas coisas todas que eu tinha durante a semana e fazia as aulas todas as semanas e muitas aulas diferentes. Então, a House começou a ter o papel de um sítio que era aberto para eu vir com esta informação toda e perceber o que é que dali tinha a ver comigo. O que é que dali tinha a ver com o que eu quero expressar? Basicamente, que ferramentas das que eu estou a aprender é que eu vou usar e como é que eu as vou usar tendo como objetivo liberdade de expressão? Portanto, House acabou por ser isso, acabou de ser o sítio em que eu me encontro porque eu tenho completa liberdade de expressar tudo o que eu já aprendi. Porque há espaço, porque a música House desde si, na sua da música House é um conjunto, uma junção, uma fusão de vários estilos musicais. Portanto, quando eu encontro este Soulful House, isto é a junção de muitos dos ritmos com que eu já andava a trabalhar. Portanto, House tem essa componente, tem a componente de poder ligar-se a tudo, a toda a gente, a todas as pessoas, todas, juntar gente de todos os backgrounds de uma sala e encontrar um ponto comum. E eu acho que foi isso que House começou a fazer, fez todo o sentido para mim. Foi basicamente ser o reflexo do que se passava à minha volta, das coisas que eu tinha, e foi um veículo para eu encontrar o meu próprio estilo enquanto de movimento, mas também enquanto pessoa, de perceber quem eu era enquanto pessoa, como é que eu me sinto em relação a esta música, como é que eu me sinto em relação a esta situação. Portanto, foi isso basicamente. E depois, sempre a partir daí, eu já sentia que fazia parte de alguma coisa, e foi só basicamente onde eu estou hoje em dia. Foi. É esta constante mudança, depois de eu já saber quem eu sou, o core, quem eu sou, a parte maior de quem eu sou, mas continuo a descobrir todos os dias mais. E é aí que eu estou, é neste momento que eu me encontro.
todos os artistas em Portugal, procurem saber quem vocês são. Procurem, procurem perceber isto. É muito importante. Mas não se fiquem por aí. Fiquem, tentem cultivar a fome de melhorar, a fome da mudança. E tentem abater algumas das ideias pré-concebidas que têm uns sobre os outros. Porque, na realidade, o que nós todos fazemos enquanto bailarinos e enquanto pessoas é igual. Simplesmente temos o resultado é diferente, mas vem tudo do mesmo sítio, vem tudo do nosso espírito. Os nossos espíritos são diferentes, mas vem tudo do espírito. Portanto, eu, ao ser bailarina de vários estilos e de chegar aqui e de repente dizer assim, olha, eu quero aprender danças africanas, danças apar-africanas, tipo kizomba e semba, eu vou para lá e vai ser um mundo novo, mas eu vou na mesma porque eu sei que aquilo me vai trazer alguma coisa de novo, vai-me trazer um conhecimento maior sobre quem eu sou e vai-me trazer um conhecimento sobre música muito diverso. Portanto, é isso que eu desejo para as pessoas todas, não fazer, não estou a dizer fazer este estilo específico, mas para abrirem os horizontes mais, abrirem estas palas que às vezes nós criamos e dizer assim, olha, eu quero aprender mais, eu quero saber mais, eu quero ser melhor e eu estou aberto a tudo o que o universo me vai dizer, toda a informação, para eu atingir este fim.